Primeiro dia de aula, pais a postos e de repente, aquela choradeira. Muitas vezes essa separação na porta da escola pode ser traumática para as crianças. Por isso, algumas escolas de Campo Grande decidiram preparar os alunos antes das aulas começarem. Confira na reportagem de Carlos Aracaki. Aos poucos, as crianças vão chegando à escolinha. Carlos e Ana Lúcia entram com o pequeno Lucas, de 1 ano e 10 meses. Nos primeiros dias, a presença do pai ou da mãe por alguns minutos dentro do ambiente escolar é fundamental, dizem os especialistas. Estava tudo tranquilo quando, de repente... Como que fica o coração de mãe no momento que está deixando o filho na escola e começa a chorar? Super apertado. Super apertado. Com a pequena Isabela, não foi diferente. Só no começo, né? Que agora tá voltando de férias, depois fica numa boa. Dá até tchau pra mim. Arthur, de 1 ano e 8 meses, tem um pouco de resistência para entrar na sala. Até a mamãe entregar o companheiro inseparável, o coelho de pelúcia. Mas há os que não choram desde o primeiro dia, como o Lucas, que segundo a mãe, vem com prazer para a escola. Vem sempre bem. Desde o primeiro dia? Desde o primeiro dia. Já acorda sorrindo. Em Campo Grande, algumas escolas iniciaram, na semana que antecede as aulas, um trabalho de preparação com os alunos. São 5 dias de adaptação com brincadeiras lúdicas antes das atividades pedagógicas para a criança que vem pela primeira vez à escola não sofrer um forte impacto no primeiro dia do ano letivo, quando os alunos que já têm experiência na sala de aula chegam para estudar. Antes da gente iniciar qualquer tipo de conteúdo, a gente precisa estabelecer vínculo e deixar as crianças seguras de que aqui elas vão encontrar carinho, conforto, segurança, para depois disso a gente trabalhar com todo o pedagógico da escola, que é fundamental, sem dúvida.